Bom, galera, eu vou falar aqui hoje sobre troca de óleo da Bis, certo? A minha Bis é a 2014 EX, modelo EX, né, que vem com freio a disco, a partida elétrica, ela é flex. E vou falar hoje sobre troca de óleo. A minha Bis está com, vamos ver, 7.881,4 km rodados, certo? Eu fiz a troca de óleo conforme o manual, né? Coloquei o semi-sintético, né, 10W30, certo? Vou falar uma coisa para vocês. É um óleo um pouco fino, né? Mas a Honda recomenda. Qual é o problema que eu tive com ela? O problema que eu tive com essa moto foi a questão justamente da lubrificação a quente. Quando ela aquece, quando eu pego rodovia, ela faz um barulho no comando. O barulho trinca muito o comando, como se fosse válvula ou balancinho. Coisa que eu não tive com outro óleo, que eu não sabia que era o 10W30, né? Quando eu comprei a moto, o dono falou pra mim, ele tinha acabado de me vender a moto e falou pra mim, olha, eu troco o óleo 20W50, né? O que acontece? O 20W50 é o óleo um pouquinho mais grosso, né? É um pouco mais grosso. É o que a Honda recomenda, né? Que ele usa muito a respeito, né, de outras motos mais antigas, mas não é o que a Honda recomenda, né? A Honda recomenda 10W30, mas pra mim, infelizmente, tá dando barulho no motor. Coisa que o óleo que eu tinha antigamente nela, né, não dava, né? Então, o que é que eu vou fazer? Vou voltar pro 20W50, mesmo sem ser recomendado, por causa desse barulhinho que tá tendo nessa moto. Infelizmente, já pensei em colocar um aditivo, né? Aqueles aditivos que vende por aí de motor para colocar para dar bardal, mas não sei. Talvez eu coloque para ver como é que vai ficar. Sei que não ficou legal não, viu? Dá um barulhinho, certo? Eu vou ligar ela aqui. Não vai fazer barulho porque o motor tá frio. Quando ela esquenta, quando eu pego rodovia, rodo bastante, ela esquenta, dá um trincado forte. E olha que a moto que não foi tanto rodada, né? A moto que tá com 7.881. Eu peguei ela com 6.000 km rodados e ele só tava colocando 20W50. E eu fiz algumas viagens que ele tinha acabado de trocar o óleo. Fiz algumas viagens com ela na rodovia, não apresentou o barulho. Depois que eu troquei pro 10W30, apresentou. Então fica a dica aí pra vocês, tá bom? Não é o óleo recomendável pra ela, mas infelizmente o motor não se adaptou ao óleo 10W30, né? Fazendo pancada aí quando esquenta, então a lubrificação não tá sendo bem efetiva, né? Felizmente. Aí eu vou voltar pro óleo 20W50. Se ela apresentar o barulho novamente, tem que levar para concessionária para ver qual é o problema, né? Porque é um bis que não chegou nem aos 10.000 km rodados. Já tive outra já, mas nunca tive esse problema, né? Só que as outras que eu tinha, a que eu tive foi 2004, né? Eu usava 20W50, essa eu uso 10W30, semi-sintético. Não foi muito bom não. Mas fica a dica aí, o pessoal que tá com o mesmo problema que eu, o 20W50 não tá dando essa batida, tá bom? Abraço a todos.